Acabamos de chegar na Alemanha. Acabamos não, tem um tempão que a gente chegou. Mas a gente estava carregando nossas câmeras e celulares. Essa é a nossa varandinha. Ai! Ai! Eu quero mostrar o maior travesseiro do mundo. Olha o tamanho, olha a minha mão. Eu não consigo nem filmar o travesseiro. Olha lá minha mochila. É muito gigantesco. E mais uma curiosidade sobre o quarto aqui do hotel da Alemanha é o banheiro. Que tem uma... Foi muito bem calculado ele aqui, ó. Ó, seja minha filha. Aqui sabe o que é bom? Pra fazer cocô direito. Porque você apoia o pé na porta pra ficar na direção, com a direção certa, ó lá. Já tá até machucadinha a porta, você viu, tia? Machucada sempre no mesmo lugar. Deus é mais. Mas é só fechar a porta, terror nenhum. Novamente não tem elevador e a gente soube que aqui na Alemanha quase nenhum hotel tem elevador. E são 3 estrelas esse hotel. E olha que esses são 3 estrelas, mas tivemos a sorte de estar no primeiro andar dessa vez. Então tá de boa. Legal, ó, é dividido em blocos. Esse aqui é o primeiro, aí tem tudo fechadinho, ó. É o que, tia? Tem um lugar lá que o amigo colocou. Tem um lugar pra tomar sol. Ai. Ó. Ah, que lindo, você é nosso também, do hotel? Sei lá, né? Que lindão. E aqui é o mesmo esquema, você sai e leva a sua chave, porque não fica ninguém na recepção, você se vira, dependência, é isso aí. Nossa entradinha, ó. Estamos aqui atravessando um parque, porque a gente soube que aqui também tem Primark. Tá parecendo que eu só vim pra essa viagem mesmo pra conhecer as Primark do mundo, né? E vamos aproveitar pra usar esse dia só, pra ir pra Primark, pra gente ver como é que é daqui, que é tudo diferente sempre. E fica 15 minutos do hotel, andando. Eita, nós, que a Primark em Düsseldorf é um prédio. Se já fazia estrago quando era uma lojinha. Olha o prédio da Primark. Estamos aqui caminhando só olhando mesmo, né? Numa rua de grifes. Só namorando as vitrines. Que na verdade nem me apetece muito. Também não viajo muito em marca não. Gosto de comprar muito e pagar pouco. Mas é uma rua legal pra você só dar uma olhada mesmo. Se você for pobre igual a mim. É lindo, né? Mas não dá nem pra dizer o que é. Porque não dá nem pra arriscar o que significa isso daqui. Um trator? Hã? Sei lá o que é. Bota ali, encosta ali o tradutor. Eu sei que tem horário de abertura e de fechar. Vamos ver. Câmera, né? É. Tira uma foto aí pra ver o que tá dizendo. É pra tirar foto, é? Não sei, só apontar, né? Acho que é só apontar. E aí, o que significa isso? Düsseldorf embaixo e em cima é o quê? Tribunal Administrativo. Nossa Senhora! Estamos aqui agora. Que carro é esse, tia? Um carro aqui futurista. Mercedes. Uma Mercedes. Estamos indo para outra cidade com uma coisa chamada Blablacar, que você paga muito menos do que as passagens de trem, ônibus e tudo mais. Só que aí você vai tipo com uma pessoa, como se fosse uma carona. É uma carona paga. O dono do carro está ali fumando. O carro é todo modernão. Eu estou com medo de morrer. Minha tia já fez isso várias vezes que não morre não, então vamos ver. Chegamos em Cologne, conseguimos chegar. Temos de cara com a igrejona dela, que é super famosa aqui. Tá meio escuro, né? Vou tentar mostrar de outro ângulo. Mas a gente deu sorte, porque o cara era simpático, falou que não queria conversar no aplicativo, mas acabou conversando o caminho todo. E a gente ainda achou mais um rapaz pra pegar carona com a gente, que ensinou a gente a chegar em Cologne e ensinou a gente a chegar em outra cidade também, então... Deu certo porque a gente deu sorte. Olha isso, o tamanho dessa bichona. Olha, Jesus. nós achamos uma ruazinha de compras. Aqui as lojas são diferentes, tem umas lojas aqui que eu nunca tinha visto não. Bem movimentada também. Paramos pra almoçar, uma coisa diferente, porque a gente tá comendo todo de hambúrguer. Pedi um fish and chips e tinha pedido lá umas coisinhas fritas também. A gente veio atrás de sorvete pra ver o que era isso. Quando a gente olha, é o prédio da Primark. Ô, sacanagem! Estamos aqui esperando a nossa carona para voltar para Düsseldorf. E eu preciso dizer que Cologne é muito mais legal que Düsseldorf. Eu já estava quase como é a palavra? Decepcionada com a Alemanha. Porque Düsseldorf é linda, mas não vibra. Não vibra, exatamente. Mas Cologne já é bem mais legal. Bem mais legal, só que é mais cara pra ficar, pra se hospedar. Então agora a gente tá esperando nossa carona pra voltar. Voltamos pra Cologne, porque é muito legal. A gente não viu tudo. Estamos atravessando uma ponte aqui, ó. Olha a quantidade de cadeado que ainda tem por aqui. Cada um mais legal que o outro. Super diferentes um do outro. Ó, estamos numa ponte aqui. O trem passa aqui. Os barcos lá. Ó que lindo. Tem partes que são longe do centro de Cologne, que são muito lindas. A gente tá caminhando aqui pra encontrar nosso Blablacar, porque uma das desvantagens é que você tem que ir embora na hora que o cara quer, né? Que é o que a carona quer. Então a gente não conseguiu ver muita coisa ainda. Mas aí pelo caminho que a gente precisa fazer pra chegar lá, a gente também tá conhecendo várias outras coisas legais. Estamos indo embora de Cologne. Tá um calor hoje na Alemanha que vocês não estão entendendo. Mas amanhã temos nosso último dia, mas a gente acredita que a gente fique em Düsseldorf, para depois a gente ir para Frankfurt, um dos últimos destinos dessa EUROTRIP. Último dia em Düsseldorf, viemos aqui conhecer a igreja da Torre Torta. Estamos procurando a torre e eu tomei um susto porque eu achei que aquilo ali era uma pessoa realmente. Eu falei, meu Deus, como é que essa mulher subiu ali, meu Deus. Olha, isso não parece uma pessoa de verdade, minha gente, pelo amor de Deus. Achamos essa aqui, ó. Que lá, acho que foi em 1800 alguma coisa, tem muito tempo essa igreja, não sei. Teve um incêndio nela, e aí quando foram reconstruir, essa parte aqui da igreja, a madeira que eles usavam tava úmida, aí ficou torta. Foi por isso que ficou assim. A gente conseguiu entrar na igreja. Eu vou falar baixinho, porque tem pouquíssimas pessoas aqui. Tá bem vazia. Olha que linda. Olha o silêncio desse lugar. Gente do céu. Olha ali o confessionário. Confessionário, não sei. Gente, que espetáculo de lugar. Dá pra ouvir minha pisada andar. Olha isso, meu Deus. Olha a representação da criação de Deus. Os animais. E Adão e Eva. Olha isso, gente. É uma igreja que vale muito a pena visitar, porque é de graça e é linda demais. Paramos para comer em Düsseldorf. Uma coisa que a gente não comeu dia nenhum. Aqui perto da igreja tem como se fosse uma vilazinha, parece até outra cidade, mas ainda é Düsseldorf. Muito mais movimentado do que de onde a gente estava. Gente, outra cidade. Não tô impressionada. Eu tava achando ela super sem graça. Outra cidade aqui agora. Linda, maravilhosa. Venham pra cá. A gente veio parar num bairro residencial, longe pra porra do centro. Que a gente viu que tinha um negócio aqui de ruína. Uma ruína legal. Mas a gente desceu aqui no meio do nada. Só tem residência. Estamos vendo se vai dar em alguma coisa. A gente tá meio perdida. Isso aqui que parece um condomínio, tá dizendo que é uma rua. Isso é uma rua. Tava tudo igual aqui. Tudo igual. A gente continua andando. Estamos aqui no meio de uma estrada. Ai, gente, a cada coisa que a gente passa, sorrindo, viu? Achamos as ruínas. Tchan, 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 tchan. A gente achou que tava perdida, mas a gente achou. Você vai entrando pela cidade, pelo bairrozinho, você acha. Olha que legal. Fica bem na beira de um rio. Olha, que lindo! Olha como o restaurante daqui é. Que legal. Tudo bem natural. Bem na frente da ruína, ó. Que massa, olha esse visual. Achamos a entrada. Só uma pena que eu não consigo nem ler sobre a ruína direito. Não consigo ler. Ó, não dá pra entender. Não consigo entender. Só pesquisando. Eu só entendi ali, The Imperial Castle of... um castelo imperial de Kaiserswerth, que eu acho que é o nome daqui. Se eu mostrei pra vocês do primeiro dia que a gente veio aqui, não sei nem se vocês vão reconhecer que eu falei que tinha as lojas, caras, lembra? Olha como tá isso aqui hoje. Estavam montando essas barracas brancas e hoje de repente a gente chegou aqui e tá esse furdunço, como se fosse um gigante festival de food truck. Olha quanta gente, olha o outro lado também. Tem várias barracas, muita coisa acontecendo, super animado. Tô aqui no restaurante me despedindo de Düsseldorf, jantando um carbonara. Ai, gente, tudo foi tão legal hoje, né? Fico com vergonha de me filmar em restaurante. Mas é isso. Amanhã a gente tá mudando de cidade. Vamos pra Frankfurt, dormir lá. Depois voltamos pra Portugal, nosso destino final. Olha que coisa linda. Céu de 9 horas da noite aqui em Düsseldorf. Chegamos em Frankfurt, último destino da terceira semana. Não sabemos o que fazer porque só temos uma tarde aqui. Vamos ver. Chegamos aqui numa espécie de rua central que tem várias lojas, shopping, tem tudo de comer. Bem movimentada. Na Mainzerstraße, uma coisa assim. A Aninha falou que era pra eu preparar a máquina, porque essa escada rolante é muito legal. Não sei porquê. Ai, porque ela é muito grande. Ela corta o shopping todo, né? Direto pro quarto andar. Olha, menina. É tempo na escada, viu? Já tô num estado de viagem que eu não aguento mais. Eu já estou cansada. Mas estou aguentando. Achamos uma praça, que linda, ó. Eu não sei se vocês vão me escutar porque não para de tocar o sino. da igreja. Mas é linda! Olha quanta gente a gente encontrou aqui. Essa ponte de ferro é famosa. Você sobe de um lado e sai do outro. Tá muito cheio. Tá um calor, tá 30 graus. Quente igual a Salvador. Uau! Olha lá a ponte. Todo mundo atravessando. Que lugar animado, hein? Olha que lindo! Eu acabei de descobrir que eu tenho uma marca de maquiagem aqui na Alemanha, caramba! Me respeita!